poeta, eu aqui, Augusto do Espírito Santo. O senhor é de qual cidade? Eu sou natural da cidade de Goiás. É assim. E qual que é a idade do senhor? Idade? Isso. 90. O senhor fez 90 anos ontem? Ontem. Fez 90 anos. 1.080 meses. E o senhor mora em Goiás, né? Lindo? Não, moro em aqui em Tubiara. Em Eu trabalhei 30 e tantos anos em Tubiara, no Físico, por turista anual. Mas eu tenho residência lá e aqui. E aqui os filhos moram todos aqui, são quatro moram aqui. Então sempre nós dois estamos aqui. Conheceu a sua esposa, foi em Goiás Velho? Ela é de Goiás Velho também. Divina e graciosa, estátua majestosa do amor, por Deus esculturada e formada com ardor da alma da mais linda flor. Pelo que parece, não sei se como é que vai, velho, mestre. Não, um varejo céu para duas casas. Ela nasceu numa, eu nasci na outra. Só que ela é mais velha do que eu. Ela nasceu numa, eu nasci na outra. Eu sou mais velho que ela, 58 meses. E como é que foi que o senhor entrou no Físico? Como é que o senhor começou na carreira do Físico? O Físico? Eu fui para Itumbiara, trabalhando no Serviço Nacional de Malária. Aí eu fiquei com amigos, fazendo amizade lá, e fiquei amigo de um funcionário da Curitoria. Esse funcionário da Curitoria ia mudar para São Paulo. Então me ofereceu, nesse tempo era 4 anos, se eu queria assumir um cargo de curitoria, que ganhava mais do que estava ganhando a Malária. Quando nós vamos lá em Goiânia, conversamos com o secretário da Fazenda, isso eu estava em Tumbiara. Nós vamos lá em Goiânia, conversamos com o secretário da Fazenda, exonera você e me nomeia. Assim eu fiz. Nós viemos aqui, fácil de entrar no gabinete desse público naquela época, né? Então entramos no gabinete do secretário, falei com ele, e o secretário foi aluno de meu pai. Meu pai foi professor muitos anos. Doutor José Hermano, já morreu também há muito tempo. Aí eu falei com ele, quando ele me viu entrando no gabinete dele, era muito fácil, né, José? Entrei no gabinete dele e fui cumprimentar. Oh, você por aqui, como é que é o mestre chamar meu pai de mestre? O que, que o senhor está mandando? Eu estou precisando disso, disso e isso. Esse senhor aqui quer deixar o cargo de escrivão, antigamente era escrivão, da Curitiba de Tumbiara, quer ceder a vaga para mim. Então eu queria ver se o senhor podia fazer isso. Só perfeitamente que puder fazer para o mestre que eu faço. Na mesma hora chamou o secretário dele, mandou bater o decreto exonerando o outro e me nomeando. Foi de 2 dias, no outro dia, mandou publicar no Diário Oficial, saiu a nomeação e outra exoneração dele foi embora. O senhor estava com qual idade, né? Eu estava com 25 anos. Quando já tinha casado? Quando era bonitinho. O senhor já tinha casado? É? O senhor já tinha casado? Casado? Isso. Não, casei depois. Nesse ano não podia casar, não tinha nada. Depois comecei a trabalhar na coletoria e começou a render, né? Eu achei que ele era rico, ela achou que eu era rico, lá não tinha nada, né? Eu fui para Itumbiara num dia muito bonito. Não sei se você é católico. Foi o dia Nossa Senhora da Conceição, 8 de dezembro. Oh, minha senhora e também minha mãe, ofereço inteiramente todo a vós e em prova da minha devoção eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca. Então, na hora de eu vir para Itumbiara,
eu trabalhava com os malária e eu morava aqui na Rua 20, onde a Justiça Federal ali. Aí minha mãe veio subir com minha mãe até na porta da igreja, da matrícula, da lei. Minha mãe foi para a missa e eu peguei mais um metro para pegar o pau de malária para vir para o Biara. Aí eu, uns dias depois, recebi uma faca dela, da minha mãe, ela gostava de escrever, me recomendando, ele tomasse companhia, que não sei o quê, tá, é menino. Já velho, mas naquele tempo ainda era menino. Aí ela cumprimentando, me dando conselho e tudo, e disse assim na carta dela, quando nós despedimos na porta da igreja, eu entrei para participar da missa e fiquei olhando você até entrar no carro da malária e estar lá pertinho. Né? Entrei você para o nosso da Conceição. Né? Me disse para ver os seus passos aí por pior. Né? Aí esse nosso da Conceição ouviu minha mãe e eu, graças a Deus, fui bem lá e gosto demais. Né? Bom, aí você foi para Itumbiara, e aí, e lá? Aí eu quando eu fui para Itumbiara... Você é solteiro? Solteiro e bonitinho aí. Bonito. Né? É, bonito. É, ainda. Então, até hoje, velho. Quem veste cedo tem retalho, né? É. Então, e lá em Itumbiara eu acho bom demais, porque ontem, por exemplo, está contando para ela, se eu der teu peso. Ontem eu completei os 1.080 meses. Sim. Lá de Itumbiara vieram 30 e tantas pessoas. Segunda-feira, dia de trabalho. Eu moro cheio lá em Itumbiara para me homenagear, para me cumprimentar. Então eu gosto muito lá de Itumbiara. Então, nunca político nenhum nunca mexeu comigo lá. Tanto para aquele tempo a política era perigosa, o DN e PSD. Um cuidava com você. Se você era do PSD, você não podia nem conversar com o DN. Aí depois da Sucana você foi trabalhar onde? Depois dela que eu entrei para o físico. Saí dela e entrei para o Fisco. E o Correio? Você trabalhava no Correio? Correio trabalhei antes de entrar para o Sucan, que é a malária, antes de entrar eu trabalhei um ano e tanto no Telégrafo, no Correio Telégrafo. Aqui em Goiânia? Aqui em Goiânia. Depois fui para Itumbiara trabalhando no Serviço Nacional de Malária. E lá então eu consegui o cargo de, naquele tempo era escrivão de curidoria. Trabalhei como escrivão da curidoria e depois fui para o Mozento. O que fazia o escrivão? O que fazia? Era arrecadar. Você ia lá, por exemplo, pagar imposto, eu retirava um talão lá, você pagava o imposto lá. Você lembra o nome de algum imposto na época? Venda e consignações. É. Imposto escolar, taxa escolar, venda e consignações, taxa da leva. Nesse tempo tinha isso tudo. E outro imposto lá, que é o da indústria e profissão. Tinha indústria e profissão. Imposto da indústria e profissão. Tinha indústria e profissão, tinha transmissão entre vivos, causa-morte. Causa-morte. Tudo isso. Tudo isso passava pela política. Da profissão. O profissional liberal pagava, né? Pagava imposto de como é que chamava? Não esqueci o nome do imposto. Mas o médico pagava, o advogado pagava. Fazia avaliação. Sim. Foi em várias fazendas fazer avaliação, que você estava vendendo a fazenda, queria passar por muito menos, então eu recebi a ordem aqui da secretaria para ir lá na fazenda fiscalizar, para avaliar. Então, avaliava também os benefícios, né? O gado também? O gado era separado, era venda e consignações. Agora, o imposto de fazenda era entrevista. Aí, dessa, o cargo seu, depois você passou para? Passou para exator. Exator. É. Depois coletor. Coletor. Hoje a gente... Arrecadador. Agora acabou, é tudo. Agora é uma coisa. Agora é tudo auditor, né? Tudo é auditor, né? É, a escrituração nas coletorias era tudo manual, né? É tudo manual. Tudo manual. Não tinha nada marca? Nada, eu gosto mais de número por causa disso. É. Na minha época, você sabe, aquele diário, você sabe o diário. Sim, né? Diário. Então eu somava tudo na mão, assim, ó. Tudo. E graças a Deus dava certinho. Depois, passado tudo, meu pai me deu uma calculadora dessa mãe, assim, chatinha. Então eu tinha um ponteirinho, você... movimentar com ela, eu tenho ela até hoje. Aquela que roda não? Não, não é de roda não, ela era uma chapinha fininha e tem um ponteiro, então você somava, tal, tal. Se você chegasse a conversar, eu tinha que começar tudo outra vez.